Bom dia, boa tarde, boa noite pessoal, aqui é o grupo? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Dessa vez aí fazendo um vídeo Sobre como eu peguei 2k aqui De troféus No centro do construtor, né? Ou na casa do construtor, ou centro de vila do construtor Vocês entenderam eu Vou mostrar aqui alguns replays, tanto de vitórias e derrotas E como é que tá meu layout, aí vocês já devem estar tá Cientes, né? E como que eu estou atacando, beleza? Esse vídeo poderá ser um vídeo demorado, eu não faço muito vídeo de Clash of Guns, Mas vocês têm que ter esta ciência, beleza? Lembrando que falta pouco para mim ficar full CC4 aqui. eu CC5, né? Lembrando que eu ainda vou ter que evoluir aqui é, os murinhos aqui, ó. Né, tem alguns muros aqui que realmente precisa mas o pessoal nunca ataca aqui por cima eles preferem atacar aqui por baixo que é onde tem a maioria das armadilhas eles acham, oh, é fácil vamos invadir a vila do Gudu lá e vamos dar um caçante nele né? lembrando também que houveram aí algumas vitórias na sorte né, e outras que não foram tão bem assim mesmo né, às vezes não dá para invadir vou deixar os vídeos de derrota pro final e vou mostrar aqui só algumas vitórias né? certo Vamos lá então, vamos começar aqui, beleza? É, vamos aqui contra o Jamie, né? mostrar aqui o último replay. O que, que que acontece aqui? Vamos lá, é, fazendo uma análise da base aqui, galera. Eu acho que o som tá muito alto, eu vou diminuir um pouco. O é, que que aconteceu aqui? É, nessa situação, aonde a gente tem uma base que estava totalmente fechada, eu pensei: assim, ah, será que eu entro com o um aéreo? Só que eu ia levar um tempão para destruir aqui Destruir esses foguetinhos E tinha duas arqueiras lá Eu pensei, cara, vai de gigante e vai de arqueira Então eu pensei, eu só vou limpar em volta um pouco E vou tentar entrar por aqui Ou no máximo, distrair é, As defesas aqui né? Que foi o que eu fiz Eu larguei todas as arqueiras em volta Aqui ao redor, né? pensando, vamos fazer a limpeza Eu não tenho muita paciência E já vamos largando aqui é, os gigantes Só que eu perdi o timing aqui então, os gigantes começaram a apanhar para as defesas ali e tudo mais. É, pedi, perdi aí duas, três arqueiras, né? Como vocês podem estar vendo aí no replay. Infelizmente, isso não foi tão legal, cara. Não foi tão legal mesmo. Aí eu pensei assim: putz, me fodi. agora já era, né? Não tenho mais o que fazer aqui no jogo. Aí eu pensei: bom, deixa para a sorte, né? Porque. O que, que eu podia talvez ter pensado em fazer? Jogado né, nessa base aqui. Vocês podem voltar o vídeo aí Aí vocês percebam que dava para ter destruído aqui, ó E soltar os gigantes para entrarem ou começarem aqui Né, soltar mais ou menos daqui assim, ó. Até eles entrarem nas arqueiras já iam ter destruído esse pilar aqui, né E eu tinha perdido um ou dois gigantes aí Ou ter ido com mais gigantes Mas deu sorte, então Fazer o que? O cara veio me atacar aqui, ó Fez 22%, né Ele veio me atacar aqui de um jeito bem... Whatever Né, vamos mostrar aqui como é que foi o ataque dele aqui Um pouco mais rápido Ele vai fazer um ataque aqui... Pela parte inferior da base E... Aí ele se foi yeah. O que, que acontece? Tá cheio de armadilha nessa região ó. Pum! Entendeu? Aí já se fudeu, né? Aí se faz porra Olha lá, ó. Já eliminou o que ia matar Não consegue tancar direito com os gigantes E já era, entendeu? Tipo, se fudeu Tá ligado? Acabou, né? Sinto muito aí pro Jamie 0810, certo. Aí é, outro replay aqui, ó, que eu né, 61% também de novo na sorte. Essa base aqui do Debório, ela tava aberta aqui em cima. Eu pensei, cara, será que eu entro de novo? Né? Eu pensei, ah, vou entrar com um aéreo. Só que o que, que acontece? Eu pensei, Pô, lá embaixo tá aberto. Ele quer que eu vá lá para baixo. Eu pensei, ah, vou atacar aqui por cima e vou fazer dar a volta e vou minar a base dele eh, ao redor. Foi isso que eu fiz, né? sempre devagar assim porque sempre tem o risco de ter uma bomba gigante só que aqui eu demorei demais cara para soltar as arqueiras e poderia ter soltado todas elas assim que eu percebi que tava desarmado ó, as bombas ali né e isso daqui foi lento entendeu porque é, metade das arqueiras veio para o outro lado aqui e todos os gigantes vieram para um lado só eu ver ter soltado um gigante aqui dois aqui para ver se eles iam caminhar para cá e dois aqui para e testando né ou a outra burrice que eu não percebi de primeira instância que dava para ter vindo por aqui ó com as arqueiras e eu não prestei atenção cara porque se eu encaminho o gigante saindo daqui ó ele vai contornar aqui para depois ir lá no pistão né que é o esmagador ali até ele chegarem no esmagador com certeza que era com as arqueiras eu já tinha explodido tudo isso daqui com as arqueiras e as arqueiras conseguiriam é, bater no é, esmagador mas cara, isso é coisa que você vai aprendendo com o tempo, você olha o layout e assim pensar, ah, vou fazer isso daqui. Ah, mas e se eu fizer isso? Eu não sou muito de calcular, então não esperem muito isso de mim. Outra coisa é também quando você solta uma tropa que não o um gigante, o gigante ia dar a volta aqui e ia bater nesse canhão. Aí eu já podia, tipo, minar isso daqui com as arqueiras mesmo aqui, né, que nem aconteceu aqui no finalzinho, né? E, cara, elas iam explodir esse pilar aqui. Por quê? Porque o gigante ia ser atraído por uma, uma defesa aqui. Eu lançaria um gigante por vez, ou dois aqui no caso, né? e ela soltando devagarzinho. Porque eu preciso destruir aqui, e com ah, as arqueiras eu precisava destruir aqui eh, o pilar, né? Então, o que, que acontece? Essa arqueira aqui, ela vai na central, ela não vai no pistão. Mas se tivesse aqui eh, mais arqueiras, com certeza, soltando elas, elas iriam invadir aqui. Se bem que eu acredito que aqui estava uma bomba. Gigante que ia acabar pulverizando todas elas. E tinha que testar ali soltando um gigante, etc. Etc. E etc. Aí aqui, o que, que o, o, o rapaz fez? Né? O Suji. Deve ser japonês essa porra aí. Ele fez full, né? De um lado só aqui, ó. Pessoal, assim, ah, vou explodir toda a base do gudo ali, Vou entrar por esse lado. Porque aqui tava consertando. Percebam que aqui, ó. A, a, esqueci o nome do, do negócio de balão ali. Ele tava simplesmente sendo... Evoluído, aí pessoal, ah, vou entrar aqui direto, só que ele não contou que eu deixo essas outras defesas aqui, ó, justamente para isso, entendeu? Pra ferrar com o cara aqui, né? Pra distrair, aí o que que acontece? Já matou ali a grande maioria dos servos dele, ele vai acabar pegando aqui, é eh, apenas eh, uma estrela e 40%, porque o que acontece, ó, elas alcançam as torres aqui e ele não consegue passar por mais aqui, entendeu? Então, cara. Fez cagada, ele devia talvez ter rodeado aqui por cima, mas full servos aqui não ia adiantar, certo? Não ia adiantar, ele acabou se fodendo ali, porque ele tinha certeza que ia ganhar. O que acontece justamente com outro aqui, que deu vitória, né? Porque eu consegui catar duas estrelas, né? De novo com a mesma sensação de que aqui entrar por baixo é trap. Só que eu pensei, eu vou soltar tudo aqui, a hora que estiver acabando, lanço os gigantes aqui. Porque, cara, o gigante não dá essa volta aqui. Então, se ele tivesse uma aberturinha aqui, aí eu tava fudido. Né? Eu pensei, ah, vou soltar tudo aqui junto e vai ser uma entrada perfeita, né? Só que o que começou a acontecer? Os gigantes eles não se separaram aqui, cara. Eles começaram a vir para um lado só, aí que começou a dar problema, porque essa torre arqueira aqui, ó, eu não entendo isso, tipo, né? Aí os gigantes saiu lá para fora, e aqui ainda dava para conseguir fazer mais alguma coisa. Aqui tinha uma Tesla, né? Aí os dois gigantes que foram lá foi uma, uma bela ideia né mas eu fiquei pensando que eu podia ter feito um ataque melhor vindo para esse lado aqui entendeu porque eu ia me livrar dessa tesla do demônio né os gigantes iam descer aqui só que aqui tinha pouca coisa para destruir cara e aqui tinha muita coisa para destruir então eu meio que vi que eu podia ter entrado pelo outro lado e eu não prestei atenção nisso no momento certo então, aí estão as três vitórias aí consecutivas, né? E tem mais uma aqui que eu dei um, um PT 100% aí para finalizar a questão de vitórias aí chegando aos 10 minutos de vídeo. Então, aqui foi a mesma coisa. O cara é, fez 61%, só que ele conseguiu apenas uma estrela. Porque, ó, que nem eu falei pra vocês, ó. Esse daqui fez um pouquinho meio certo. Jogou os servos lá por cima, né? Viu que estava sendo reparado aqui. Pessoal, ah, vou investir aqui, vou tentar explodir é, as torres do Gudo ali em vez de vir por aqui também mas fazer o que, né cara ele conseguiu uma porcentagem muito maior que aquele outro lá fez o ataque aonde deveria ter sido feito aqui exatamente veio aqui explodindo tudo né com os servos do demônio né enquanto isso essa parte aqui disse cima onde não alcance. que é o ideal de fazer o ataque mesmo né e depois ali você fica é, rezando para que eu não exploda sua base né porque não tem mais o que fazer entendeu Aí, ó. Acaba aqui. Tipo... Não tem o que fazer, cara. Só que eu fiz uma porcentagem maior, porque o layout da base dele era um layout meio bosta, entendeu? Aí... Paciência, né? Não era tão forte, porque senão não tinha dado nenhuma porcentagem. Mas você percebe, cara. É, 50% assim, é, nas bases que são centro de vila de construtor, cara, você consegue invadir é, tranquilamente... Justamente é por causa dessa grande falha que tem realmente. Ah, desculpa aí. O sono cativo que acorda cedo hoje. Desculpem, né? Ainda tem um futebolístico ali. Ainda é, O que, que acontece, né? O cara quer atacar daquele jeito. Não faz a, o centro de vila. Meu centro de vila tá tentando centralizar ali. Tem os as muretinhas, etc. É. Aí vamos ver aqui agora. 100% que eu dei no, no, no rapaz aqui. Esse 100% aqui, cara, foi meio estranho. para falar bem a verdade para vocês, tá? Porque o que que acontece? Toda base que tá assim, cara, eu penso o seguinte: Eu tenho que atacar ou por baixo ou por aqui. Não tem como ficar fazendo ataque, é, quebrando muro por muro por muro e por muro, tá? Então pensei assim: Ah, vou tentar atacar por um dos lados. Só que eu preciso distrair ah, a questão das defesas. E olhem que legal, mesmo tendo essa abertura aqui, ó. Eu lanço os gigantes aqui, aí do nada eles, né, elas perdem aqui, mas os gigantes só serviriam, só serviram, né, para distrair as defesas aqui e eles entrarem lá por baixo, né? Porque do outro lado também tem uma abertura aqui. Só que infelizmente, cara, a minha sorte aqui, né, por isso que eu falo que foi sorte, é que tipo, veio duas arqueiras aqui por cima. E as outras vieram por baixo, cara. Elas se dividem muito, cara. Tipo, é uma burrice da inteligência artificial que eu fico muito indignado. Por isso que seria bom eles começarem a colocar é, a questão da gente poder controlar, cara, os personagens como tem. É sério, cara, tem um jogo lá que ele que eu joguei, mas eu perdi a conta porque ela foi banida, porque o jogo mesmo é zoado, que era chamado é, War Commander, aonde você controla, cara, as tropas. Você clica nas tropas e é, você posiciona elas aonde você quer que elas vão entendeu então eu podia até ficar parado com o gigante apanhando colocar o gigante para atacar determinada situação a mesma coisa para as arqueiras que no Clash of Clans seria bem interessante isso ah mas não é, o diferencial do Clash of Clans é justamente ter as tropas burras ali fazendo uma inteligência artificial sem noção nenhuma cara como seria ideal se eu simplesmente colocasse os gigantes aqui ó quebre o muro entendeu ataque a porra ou a porcaria do muro e as arqueiras aqui enfileiradas, ataque aqui E daí ia ativando e ia desativando, ou aí Porque deu eu entrar aqui, pronto Ó, oh, mas é... Mas nossa, se você controlar, vai zoar o Clash of Clans? Não, cara, não vai, cara Porque a pessoa às vezes pode esquecer e deixar o personagem parado Entendeu? Se vocês verem como é que funciona, é claro Na maioria das bases lá, cara, tinha base que era muito forte que era muito apelona, cara. E você não conseguia invadir mesmo controlando suas tropas. Você não conseguia, cara. E lá é aquele esquema, a tropa ela não morre, entendeu? Ela não perde. Você consegue, tipo, ter mais tropas assim que eu terminar esse ataque que eu já tenho 12 e 6. Entendeu? Eu já posso atacar outra pessoa de novo, certo? Eu acho que o Clash Clans deveria melhorar muito isso. O CC, cara, foi algo é, diferenciado e algo excepcional assim ter essa nova atualização para a pessoa só ficar se matando, não perder tropas, eles viram que cara, você pagar e ficar farmando elixir é um saco, cara. é verdade, é ruim, é chato, entendeu? mas enfim, né? vamos ver aí que que as pessoas querem. agora a gente precisa controlar a direção dos personagens. que seria tão melhor se você clicasse, é, desse dois cliques no teu gigante e deixasse ele parado. aí a ah, aí Sabe, todas as tropas atacam sozinha Você colocar o gigante para ele fazer um determinado atacar uma determinada construção, ele vai andando e ignora as outras construções, certo? Do mesmo jeito que, tipo, ah, você ia lá rodeava para ver se tem bom bomba armadilha e foda, se deixa ele parado ali, vai destruindo as outras coisas, cara. Certo? Ia ser bem mais melhor de bom. Agora vamos às derrotas aqui, né? Vamos ver primeiro aqui, é, esse cara aqui, ele deu 40%. Vamos ver aqui como é que ele invadiu no na PT que eu dei 100% tá é, invadiu certo lá por cima né beleza aqui ó tá matando aqui em cima e tal até aí nada nada de anormal só tentou fazer uma estratégia diferente é, ele vai ruxar pela parte inferior ali ele tá azucrinando essa parte aqui para tentar é, minar aqui né o que eu acho que é meio lento pra caralho fazer isso aí a parte que eu vejo que ele entrou meio cagado foi aqui por baixo tá com com Bomberman Level 8, mas cara, sacrificou à toa. Aí aqui os Bárbaros já foram empurrados ali pela central. E ele entrou por um lugar que não tem armadilha, né? Claro, aqui vai levar uma estrela. Certo? E olha que legal, cara. Caiu no esmagador e se fudeu, entendeu? Então ele podia ter, talvez, vindo lá por cima, cara. Nessa estratégia, né? Ia morrer pro esmagador de qualquer jeito? Ia morrer pro esmagador de qualquer jeito, cara. Não ia fazer uma estrela? Não ia fazer uma estrela, entendeu? Mas fazer o que, né? Agora vamos aqui para quem ganhou, né? Quem conseguiu aí ganhar. Aqui nessas bases eu quis fazer teste, pode ver que eu fui com um monte de, de aéreo aqui. É, eu quis fazer alguns testes, porque cara, é um CC5, cara, tinha morteiro bem centralizado ali. Eu falei, cara, vai foder tudo aqui, vai dar ruim, eu vou ter que destruir um monte de coisa. E enfrentar CC5 com o CC4 é uma merda, entendeu? É uma bosta. deve eu falei, ah, vou tentar aqui. Quebrar o antiaéreo que tava exposto, tava fora da base, coisa mais ridícula. Entendeu? É ah, vou tentar posicionar nos pontos cegos lá em cima. Foi o que eu fiz aqui, ó. Eu começo invadindo o conservo, tentando achar os pontos cegos, né? Aqui, infelizmente, entrou ali errado. Aqui tem a. Ah, bem centralizado o antiaéreo aqui, né? E o que que acontece? Depois eu parei e pensei assim, cara, eu podia ter invadido essa porcaria aqui, cara, aqui por essa muletinha aqui, ó, com tropa mesmo. Né, porque daí a é só pra eu invadir aqui, eu ia vir com, com as arqueiras por essa parte Ou até por aqui mesmo, tentar pegar esse centro aqui, esse núcleo aqui ó, Vinha com bomb... vinha com as tropas aqui, tentava destruir aqui Mas não deu boa, cara Aqui, é... ficou correndo atrás do Bárbaro, esse bebê dragão Volta o vídeo aí, perceba que o bebê dragão aqui volta Foi meio bosta, tá ligado, esse ataque aéreo aqui Eu fiquei meio decepcionado com esse ataque aéreo é, Foi um ataque muito ruim, né mas, aí vamos ver como é que o cara ganhou. Ele fez duas estrelas, destruiu bastante com máquina de batalha, tá? Não desmerecendo aí, mas máquina de batalha level 1. E acontece? Ele vem aqui por baixo, básico aqui de quem quer invadir minha base. Né? Tem ali a, a, o bombardeamento, tomou dois tapas, morreu. Aí vem aqui com os gigantes. O gigante aqui já fica a ver navios, né? Aí ele vai com a máquina de batalha ali, desativando algumas armadilhas. Isso eu acabei percebendo que era uma falcatrua desse desse cara aqui que ele foi soltando os bárbaros de pouco em pouco, né? Aí é o que que acontece, ó, pulverizou todos os bárbaros. Só que de novo desativou a armadilha e ele vai indo com essa merda dessa máquina de batalha que é o que garante para ele tancar ali, entendeu? Que daí já não tem mais defesa. Destruiu as armadilhas que eram fundamental para minha base, né? Para evitar os bárbaros agressivos ali e tal. E aqui já não tem, ó, Tá tancando bem. Máquina de batalha ela cumpre faz o seu papel. É, firme ali, mas em nenhum momento eu vejo a máquina de batalha recuperando vida, cara, ou dando aquele raio, usando o poder dela, sabe? Daí como ele entrou com um bombardeamento lá em cima, né? um bombardeamento, um bombardeiro lá em cima, sem alcance, não tinha muito o que fazer, entendeu? Foi bem inteligente ele ter demorado para soltar essa tropinha aqui, aqui. Vai ficar no muro aqui, vai ficar se enrolando pra cacete Vamos adiantar aqui, né? daí não tem mais muro ele vai nas construções graças a ele ter pensado um pouco em soltar esse esse bicho lá em cima que ele conseguiu pegar aí duas estrelas né cara porque vai cara CC mano até o Clash of Clans qualquer jogo Você tem que raciocinar um pouco eu não raciocino cara eu vou na loucura mesmo e que se foda entendeu aí a aqui a outra derrota para o vídeo não ficar grande ou até essa derrota aqui ó vou mostrar pra vocês como é que invade esse layout meu aqui cara que sempre dá certo. Só que o cara tem que ter paciência, entendeu? O cara tem que vir aqui por essa parte de baixo. Vou até acelerar essa porcaria aqui que os caras ficam se enrolando, né? Invade aqui por baixo, cara, ó. Invadiu, mano. Elas vão fazendo a metralhadora. Os bichos vão tancando tudo. Vão desativar ali a bomba gigante. É muito gigante. E aqui, ó. Desativou, já era. Fodeu tudo. Porque os gigantes vão moer as defesas. Elas vão fuzilando, metralhando tudo ali E eu não tenho defesa, cara As defesas não aguentam Por quê? Porque o esmagador ele tá lá em cima Entendeu? Aí já dá tempo da, De tudo vindo Porque é muito atrofiado esse meu layout aqui. ele não tem aqui fora Por exemplo, ah, vou deixar lá fora Não, não funciona desse jeito, entendeu? É, aqui não deu muito ó. Por mais que morra Acabou o que podia matar As malditas das arqueiras mas aí é só ir pra alegria, cara. Só feliz e contente. É o ataque básico aí de CC4 contra CC4. Até contra alguns CC5. Entendeu? A pessoa sempre vai ganhar aqui, deixando o full 8 e full gigante. Ah, mas por que, que você não não, não não muda? Porque, cara, o pessoal eles sempre tentam vir por esse cantinho aqui. É só agora que alguns estão preferindo atacar por aqui. Vocês viram que eu tomei ataques diversificados. Eu não tomo sempre um ataque igual. Entendeu? Sempre que tem ataque, é, algum, existe alguma coisa no cérebro das pessoas. Tá? Vou mostrar outra derrota aqui. Que faz. Aqui é que porque eu ataquei que nem um idiota, mas eu já vou mostrar pra vocês. Que é, eles não vêm sempre aqui. Eles gostam de vir por esse cantinho aqui. Entendeu? Ou até se eu atrair eles, colocar um muro aqui que seja ruim, eles vão ver que o muro aqui é mais frágil vão querer quebrar esse muro aqui. Eles vão vir por aqui. Entendeu? Aí aqui ó, a bombona, cara, ela não pegou. E aqui ele foi esperto, ele atacou certinho aqui, mas mesmo assim, cara, é pouco gigante. Entendeu? Ele vai levar aqui o que ele tem que levar, mas o gigante né, não consegue superar tudo isso. Certo? Porque daí pode ser uma grande armadilha. Eu acho que eu vou fazer isso mesmo, galera. Eu vou trocar, vou colocar um muro é, aqui nessa parte. Pra ele pensar, ó, oh, aqui o muro é fraco Vamos invadir por aqui, porque eu quero que eles invadam por aqui Mas às vezes até invadindo full gigante Por esse lado ou por aqui por baixo Dá merda É verdade, dá ruim não tem como Não tem o que fazer, entendeu Cara, invadiu já era Entendeu, nenhum layout é 100% Só Desculpa o sono, hein Só que a pessoa tem que saber atacar Entendeu, que nem, aqui eu não soube atacar ó. Né, e de novo Um CC5, cara Tentei é, roubar aqui em volta. Só que aqui eu vi que eu fui meio retardado, entendeu? Porque que aconteceu? Eu quis enfrentar ele por aqui. E daí quis jogar quebra-moro. Né, pensei assim, Ah, vai ser fácil. Vamos atacar aqui. Só que, cara, os quebra-moro demoraram pra quebrar. Porque eu não tinha destruído uh, o que tinha aqui por fora. Entendeu? E aqui, ó, nessa parte aqui, ó. Esse morteiro desgraçado, ó. O que, que acontece? Ele tá atacando aqui, ó. Matou tudo. Ó, fudeu. Isso foi azar, entendeu? Que todas as arqueiras se reuniram justamente onde o morteiro atacou. Se não tinha mais arqueiras atacando aqui, é, com certeza essa torre aqui ia foder a, as arqueiras. Mas aqui é eu fui meio burro, devia ter é, minado aqui, sei lá, soltado mais para cima aqui ou mais para baixo aqui o foco dos gigantes. Então aqui realmente deu uma merda, eu não consegui pegar porque foi burrice das tropas também elas foram lá para cima se fossem controláveis é óbvio que eu ia jogar o gigante para ficar batendo aqui no, no muro aqui no meio então aqui deu azar mesmo entendeu às vezes não dá para ganhar todas E infelizmente dá essas merda certo é, aqui esse SPT 100% cara é o cara invade com máquina de batalha aqui eu não consegui invadir inv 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 a base dele eu vou mostrar esse daqui para vocês o último o último replay aí. um CC5 né, com o esmagador level 1 aqui, cara, exposto, cara, eu achei meio bosta isso, entendeu? Eu fiquei analisando, falei, cara, eu tenho que me livrar do morteiro, né, e das armadilhas aqui, ó, me livrei das armadilhas, né, e daí joguei as arqueiras aqui, joguei antes, porque não prestei atenção na queda do morteiro, destruiu aqui, cara, acabou, entendeu? Só que foi uma mancada, porque ainda tinha arqueira aqui, ó, ó lá, ó, matou as arqueiras, isso foi burrice minha, entendeu? Eu devia ter esperado destruir para terminar de soltar mais arqueiras. Aí eu fui minando em volta. Infelizmente, é, os gigantes focaram aqui. As arqueiras foram pra central aqui. E os gigantes não vieram para baixo. Tipo, eles não batem no. no, no na onde tem o, o encaixe aqui. ó. Que nem no Clash of Clans normal lá. No CC, cara, eles gostam de ir reto. Eles iam bater aqui porque eles iam abrir passagem para cá. Entendeu? Não, eles simplesmente não. Sei lá, eles não sabem aonde eles estão atacando, cara. É meio bosta, tá ligado? Sério, é meio bizarro, que nem aqui, ó. Já ia atacar a. A casa. Por que, que o gigante não veio logo pra bater aqui? Por que, que ele quis detonar a casa? É um aí muito retardado. Mano, você já tem lá, faz o cálculo, ó, já vai destruir aqui, então vamos pra cá. Entendeu? É meio ridículo isso. Eu sei que existe essa essa chance, galera, porque o que acontece? Acontece que quando você sai do jogo, já tá lá o que que as tropas fizeram. Você pode abrir e fechar deu para fazer ataque em dois segundos. Você ataca, solta, fecha o jogo e abre. Fecha o jogo e abre. Então aqui não tinha como. Só que talvez algo que eu vi meio burro, que eu vi depois, ó, tava exposta aqui, ó. os antiaéreos estavam expostos, eu podia ter feito um ataque aéreo aqui. Só que eu só fui perceber depois, deixa eu até mostrar para vocês aqui. Eu só fui perceber depois isso. Só que, cara, era um CC5, tem muita coisa para destruir, entendeu? Só que, ó, tava exposto. Dava para ter vindo aqui com, sei lá, duas arqueiras, e aqui também estava exposto. Ó. Então, cara, isso daqui, ó. Tipo, essa parte, isso daqui, ó, dá o quê? Sei lá, 6. Aqui acho que é pegar, né? Ó, dá, dá pra fazer assim, ó: 6, 12. Vamos ver: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Cara, dava pra ter feito uma porcentagem acho que até maior. O CC eu acho que não ia dar certo pegar. Mais uma porcentagem aqui com, com Bebê, Dragão e Servos, cara. Eu acho que seria bem possível de eu estar tá, é, explodindo a base do cara ali, fazendo até uns 70%. São 12, cara. 12 vezes 6 é, ia dar uns 60%, mas aqui o cara deu PT em mim. Então, não, né? CC5 não ia ter como, entendeu? Não é impossível você ganhar do CC5, cara, mas é bem difícil, bem difícil. É, e a maioria dos ataques é porque, cara O cara tem muita coisa para destruir, então Aqui de novo, o cara veio com Máquina de batalha, eu vou adiantar aqui, ó Veio por baixo para variar ó. Aí eu percebo que, cara, quatro ataques Por baixo Ó, a bomba não explodiu aonde eu queria Ele veio por aqui Ele veio por aqui, só que Os, os bichos foram pra lá, cara, só veio um Aqui, então destruiu aqui, você sabe Que ele vai vir pra cá, vai vir pra esquerda Então fodeu tudo, não tem muito o que fazer, entendeu Aí aqui você já sabe, né as arqueiras entram, tem sempre um tanque. Atacou aqui por baixo, mano. Fudeu, não tem o que fazer. Entendeu? Desativou as bombas? Já era, cara. Não tem muito o que fazer, não. Mas eu posso melhorar um pouquinho aqui, ó. Fazendo a seguinte situação: Eu posso tentar deixar, já que ele vai querer invadir pra cá, ó. Que as bombas joguem pra cá o pessoal que explodir, entendeu? Eu posso deixar essas bombas mais pra cá, ó. Pra hora que ele jogar, a hora que ele dropar aqui. As bombas empurrem ele para cá. Todas as tropas para cá, mas as tropas elas sempre acabam voltando para essa merda aqui, infelizmente. É, as tropas voltam. E essa bomba aqui, se ela não pegar, cara, ela não mata as tropas, porque cara, se matasse aquelas tropinhas lá, já era. Sim, já era. Entendeu? E aqui o que acontece? Todos estão invadindo por aqui. Ó. Se eu receber mais dois ou três ataques aqui por baixo, cara, eu vou ter que jogar esses essas molas, armadilha de mola para cá. Eles vão entrar aqui, blum, já era, acabou. Entendeu? Vai voar aí três, quatro pessoas, né? Então eu tô gostando bastante dessa, dessa questão aqui. Ou que nem ó, o empurrão não tá servindo de nada lá, cara. Eu não posso jogar esse empurrão aqui, ó, pra bombona, né? Mas eu posso tentar, cara, mudar a direção jogando pra cá, ó. Porque daí talvez ele tenha a chance de cair na armadilha de mola. Entendeu? aqui como eles também não atacam lá por cima, eu posso fazer isso daqui, ó. A armadilha de mola... Muda a direção deles, ou até que fora se der certo. Ah, acho que dá aqui, ó. Muda para eles irem atacar pra cá, ó. Acabou, tipo, se perde, entendeu? Você muda um pouco o foco. Eles vão querer entrar aqui os malucos aqui. Você joga todo mundo pra lá, para pelo menos eles virem pra essas partes aqui, ó. Queria atacar aqui, né? Seria bem interessante. Então, talvez dê certo aí. Eu não sei. Claro, ó, vou perder essas duas armadilhas aqui também, ó, porque elas estão juntas aqui, né? Então, acho que talvez não seja muito bom, né? Mas enfim cara eu não tenho muitas ideias agora aqui para essa questão posso até deixar essas armadilhas aqui né já que eles vão vir pra cá para tentar empurrar mesmo cair do camola que eles vão ativar né então fazer o que né Fudeu tudo né enfim vamos ver se se aqui ó é que é bem nesse espaço aqui cara os caras vão dropar aqui, a armadilha já vai jogar pra lá O cara já vai se perdendo pra lá Sabe, aqui é a mesma coisa Né, ou oh, tem outra armadilha lá dentro Cara, né E é claro, vai tomar a bomba aqui na cara Pra jogar e empurrar eles Pra cá, que não Infelizmente não vou ter muito é, O que fazer, cara Pessoal, com relação às bombas Né, as bombas pessoal vem atacar por aqui ou até aqui mesmo Aí acaba nem caindo na armadilha de mola Né Deixar mais pra cá, ó. Armadilha de mola. A ideia é jogar pra eles irem pra lá. Pra perder tempo. Né? Que é o que eu percebo aqui. Mas enfim, cara. São duas. Aqui eu vou gastar quatro armadilhas à toa. Não tenho. Aqui, in... aqui infelizmente. Deixa eu arrumar isso daqui. Aqui, infelizmente, cara. Eu não tenho muito o que fazer. Né? Não tem mesmo, cara. Aqui, eu... é, aqui ninguém vem atacar por aqui. Posso até tentar colocar outra armadilha é, de mola aqui. Vai que cola também, né? Joga o cara pra lá, já era Isso atrapalha bastante, porque, cara O pessoal se perde Entendeu? Eu acho que é isso que eu posso fazer no momento Né? Eles, com certeza, a hora que Dropar o um monte aqui, as armadilhas vai Empurrar um pouco pra cá Eles vão tentar voltar, mais É só testando mesmo Então tá aí, a dois mil troféus O máximo que eu consegui agora, não entrei em liga, não Tô buscando troféu nem nada Entendeu? É, tá aqui o, o pessoal aqui, ó Tem um outro aqui, cara, que se não me engano faz vídeo aí Que tá entre os top 10 aqui, eu não vou lembrar quem que é os caras Mas eles passam, quero umas dicas bem bosta, assim Eu não tô atrás de troféu, né Provavelmente os tops aqui já são CC8, sei lá é, Deixa eu até ver aqui Vamos pegar que eu gosto geralmente de ver o, o, o número 5 Vamos ver se dá pra ver aqui Aí, ó CC dele aqui, ó, CC5, cara. Então eu tô no CC4, vou juntar o máximo de troféu que der, né? Claro que eu gosto de fazer geralmente é, farm. Entendeu? Ó, o CC dele é legal, cara. Só que você vem aqui com quebra-muro. Daí taca ali, né? Você vem aqui, ó, pá, quebra-muro aqui, né? Esse layout aqui é o layout antiaéreo, né? Os caras não conseguem dar PT nessa porra aqui. Justamente por causa disso. Aqui deve ter uma armadilha de mola. Você pode tacar também, ó, gigante aqui, aqui. Só que aquilo, né, cara? Usa as arqueiras aqui, ó. Destrói aqui. Aqui provavelmente deve ter uma Tesla. Né, em algum lugar aqui. Usa um gigante, o outro. Aí vai. Usa a. A arma de. A arma de batalha, cara. Joga aqui em cima, ó. Joga aqui em cima a arma de batalha. O morteiro vai virar pra arma de batalha, cara. E vai querer metralhar a arma de batalha. Enquanto isso, você joga um gigante aqui. Eu jogaria, tipo... Três aqui, três aqui E vem a casa arqueiras Primeiro joga as arqueira é óbvio, né? Joga arqueira aqui Arqueira aqui Gigante aqui, gigante aqui E... É, negócio de... A... O traje de batalha aqui Porque daí o morteiro fica se preocupando com o traje de batalha Cara, até o traje de batalha dá essa volta aqui Você vai perder um tempo do demônio Um tempo do caralho Entendeu? Nisso os gigantes já estão aqui sofrendo Ataque dos canhãozinhos, etc Né? Vindo para essa região aqui Aqui o esmagador vai tentar dar a cabo... Dos gigantes que... Os gigantes daqui vão morrer, certeza Mas os daqui, cara, o gigante vai bater aqui Vai bater aqui, que é onde o gigante vai começar a morrer Então, cara, as arqueiras precisam ser muito rápidas E entrar aqui atrás Senão já dá merda Aí o morteiro lá tá sendo distraído por um gigante Ou por um traje de batalha e, Tipo, foda-se Ou realmente, você entra por essa região aqui Com é, um quebra-muro Um monte de gigante ali Um monte de armadura de batalha E... Ou faz um ataque aéreo. Eu acho que ataque aéreo naquele layout ali não vai dar boa ainda. Né? Então você vai ter que fazer um ataque terrestre. Né? No meu layout aqui, cara, é básico. É o bagaralho. Né? Faz as pessoas darem a voltinha. E. É aquilo. Aqui vinha antes muito gigante. Aí eles desativavam essa porra dessa bomba. Mas aqui tá uma ideia. Eu vou modificar meu muro. E vou fazer esses vagabundos vir pra cá. Vou deixar aqui, ó. Essa intenção aqui, ó. Ou seja, é uma trap, né? Eles vão ver aqui vão... Ô, oh, cara, vamos entrar por ali e tal. Porque o que, que eles faziam, cara? Eles vinham direto aqui, mano. Porque eles não gostavam dessa... Eles não gostavam dessa... E, cara, eles jogavam aqui as... direto, cara. Jogavam um monte de gigante aqui. Um monte de arqueira. Porque daí o gigante tancava o canhão duplo. E não caiu nas armadilhas de... de mola, cara. Era um inferno, cara. Eles sempre atacavam por esse cantinho. Por isso que eu coloquei esse resto de muro aqui, né? Mas esse muro aqui, ó... É intencional, o cara vai olhar e falar: Oh meu Deus, cara, ele tem um muro frágil ali, vamos atacar ali. Aí ele vai fazer esse ataque, tá ligado? Aí vai se fuder porque tem armadilha de mola aqui, vai perder dois gigantes aqui. É isso que eu torço, ou um pelo menos. Então foda-se, né? Aí já era. Aí ele não... vai acabar que ele não vai vir pra cá, infernizar que eles não vão vir pra cá, porque eles vão ver esse muro aqui, vão entrar aqui nem os malucos aqui, Defasando tudo aqui. Quando vê, volta pro começo, volta pro começo. Né? Aí já era. Ou até que eu posso jogar eles para fora, né? Já que eles vão estar tá aqui mais, eu vou testar isso daqui ainda, cara. Volta pro lugar que começou. Que cara, se eles tem que, se eu jogo eles para cá, né? Aqui, ó, se eu jogar eles pra cá, ó, que aqui eu acho que eles não vão vir mais. Cara, quase certeza que eles não vão vir mais, mano. Sério. Quase certeza que eles não vão vir mais porque eles vão olhar esse murinho aqui, ó. Eles vão querer vir no muro. Então essas armadilhas aqui de novo vão ficar tipo meio que inutilizáveis isso é legal mas enfim acho que era isso o vídeo de hoje é, de Clash of ficando aí 2000 mil troféis CC quatro é, esse layout aqui se você me ver você se vai conseguir invadir tranquilamente né se você for bom aí de ataque não, você vai perder como sempre né? tirando é claro os layouts que eu tenho dificuldade para invadir porque eu sou ruim mesmo não presta atenção quando eu presto atenção já é tarde e acho que é isso mas claro se eu pego cara se eu pegar o mesmo layout três vezes e For idêntico, aí eu já sei onde tá todas as armadilhas. Eu já sei por onde atacar, com qual tropa atacar. Isso é uma vantagem enorme. Porque sim, eu já peguei layouts. É, que o pessoal fala assim: Ah, esse layout aqui é impossível de entrar porque tem essa trap aqui. Mas, cara, você conhece o layout? Você vai mandando uma tropa cada vez, vai desativando as armadilhas. Quando você vê, você vai entrando, atacando e minando o cara. Velho, o cara não tem a pessoa, ela não tem é, reação. Cara. Ela se fode. E daí um abraço, beleza? Então é isso, gostou do vídeo, curta, compartilhe, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo e fui! Falou! Ah, em breve terá sorteio no canal e promoção também. Então fiquem atentos aí para os inscritos que não são inscritos, né? Para os, as pessoas que são inscritas no canal, é, continuem com, curtindo compartilhando aí nas redes sociais, também vão lá no Facebook. Tá tudo na descrição aí, galera. Do link, tá? Na, os links estão na descrição do vídeo, certo? Do canal aqui, beleza? Se você tá vendo esse vídeo aí por outro canal ou por outro site, cara, vai lá no youtube.com.br ou pesquisa por Gudu ali no, no YouTube, cara. Se você pesquisar por Gudu, cara, com certeza vai acabar achando meus vídeos aí, né? Ou vídeos de outras pessoas que, cara, puta que pariu, o que que, que que tem a ver FIFA, mano? Tem uns vídeo indianos aqui, mano. Tenta achar por Gudu oficial mesmo. Ou oh, até Gudu Gamer, cara. Deixa eu ver se ele acha Gudu Gamer aqui, cara. É, acha aqui, ó. Só que, cara, tá como um cara aqui que tipo realmente tem dois inscritos, mas vocês vão ver a minha foto, essa daqui, ó. Mesmo que eu perca esse canal, futuramente eu vou achar outro canal. E, cara, acho que é isso, ó. Gudo Oficial, Gudu Gamer. Vocês vão ver aí que vai achar no fundo, no fundo. Mesmo que eu perca o canal, seja Gudu Oficial 2. Cara, eu vou manter o Gudu Oficial para sempre, mesmo que seja Gudu Oficial 3, Gudu Oficial 4, Gudu Oficial 2018 o nome do canal, ou 2020, 2100, 2080, né, 3100, 4020, sei lá, 2020, enfim galera, né, ou só 2000, Gudu Oficial 2000, Gudu 2000 Oficial, mesmo que eu mude o link, eu vou acabar deixando assim, Gudu Oficial etc, né, porque geralmente o pessoal... Tem alguns canais aí que eles usam que nem o nostalgia. É Fê Castanhari o canal, mas todo mundo coloca aqui nostalgia. Ou canal nostalgia e tipo. Já acha o canal do cara aqui como referência. Ó. E é Fê Castanhari. Não tem como mudar o link, tá aí para sempre já era, entendeu? Então acho que é isso que funciona aí. Usei como referência, mas pode ser, sei lá, Arena Nerd, entendeu? Que vai achar aí referência e vai achar um monte de outros canais. Se você colocar só nerd aqui, sei lá o que que acho. Ó, nerdland, nerdologia, acho um monte, a é coisa de nerd, entendeu? Tá no top ali. E cara, mas, enfim, ó, jovem nerd, nerdland, você acha um monte de canal, ó, casal de nerd. Acho que era isso, beleza? Então, falou! -se.